Bom dia, pessoal. Bom dia, professor. Bom, depois da visão inicial que nós tivemos na semana passada, em que o objetivo era mostrar a estrutura geral dos simuladores de processo que nós temos a na verdade a arquitetura dos simuladores né dá um, um mapeamento dentro do do que é permitido em uma aula de duas horas uma visão geral dos diversos tipos de simuladores para gente se localizar saber quais são as opções que nós temos os simuladores comerciais mais utilizados os gratuitos e como nessa disciplina a gente vai utilizar o simulador COCO, então a partir de hoje, dessa semana, a gente começa a focar mais nele. E essa semana, então, tem como objetivo apresentar o, o simulador COCO ou é, estabelecer os primeiros contatos com ele. E daí isso vai envolver, obviamente, o processo de instalação do, do simulador e os primeiros passos para se realizar uma simulação. Quais são as, as etapas básicas, as etapas que permitem que a gente construa uma simulação a partir do zero. Então, eu vou dar uma, uma visão geral a respeito do, do COCO, né, das suas seus principais componentes e funcionalidades, é, Para quem ainda não instalou o Coca, aí, tanto nos slides quanto no, no YouTube vai ter um, um link aí nos slides a respeito da instalação. Se alguém tiver uh, algum problema, pode acompanhar aí no, nesse vídeo que o link está aí no, no slide. É muito simples a instalação, como praticamente qualquer programa dentro do Windows, mas é, sempre leia as, as, as janelas de diálogo que, que vão aparecer lá e, e vão respondendo até vão algumas janelas de diálogo e qualquer coisa vocês assistam o vídeo aí bom o simulador Coco ele é um simulador gratuito mas ele não é de código aberto o é, que, que isso significa? Significa que ele pode ser utilizado sem custos, mas a gente não tem acesso ao código-fonte dele. Então, ele não é, a rigor, um software livre. Por quê? Porque um software livre é, é um software que a pessoa tem ampla liberdade de utilização e de modificação desse software. O COCO, a gente tem ampla liberdade de utilização mas não tem ampla liberdade de modificação, aliás, não tem nenhuma porque a gente não tem acesso ao código fonte dele. Isso não significa que ele que ele seja restrito, a, que a sua utilização seja restrita somente aos componentes que ele tem, porque porque ele permite através de comunicação com outros softwares que ele seja expandido. Então, uma determinada operação unitária ou um processo mais particular, um processo mais, mais específico, mesmo assim pode ser simulado no COCO porque ele permite que tal processo ou tal operação unitária mais específica seja simulada em outro software que conversa com o COCO, como, como por exemplo o SciLab ou MatLab, o próprio Excel etc. Então dito isso nós temos que o COCO é, é composto de alguns módulos, de alguns componentes. Os principais são esses que estão mostrados aí no slide, em que nós temos, então, o principal módulo do COCO chama-se Coffee. É onde nós vamos interagir com o simulador, ou é a tela principal, a qual é aberta quando a gente abre, quando executa o simulador. E dentro do COF, nós vamos chamar ou interagir com alguns módulos, esses aqui são os três principais, que são os módulos de configuração de pacotes termofísicos chamados de T ou a, aplicações termodinâmicas para engenharia, então é onde nós vamos escolher os componentes com as propriedades dos componentes, os modelos termodinâmicos, por exemplo, para cálculo de entalpia, cálculo de volume, etc. Um outro módulo importante do COCO é o CUSCUS, -CUS, que é o módulo que contém as operações unitárias já prontas e disponíveis, como, por exemplo, trocadores de calor, colunas de destilação, reatores, etc. E o CORN, que é o pacote, é o módulo para reações químicas. É onde nós iremos, se o processo tiver alguma reação química, é onde nós iremos configurar. Então, quais são as reações que estão presentes no processo, a cinética de reação, quem que é reagente, quem que é produto, etc. Então, é um módulo que a gente só vai utilizar, obviamente, se a simulação envolver reação química. Se for uma reação, um processo apenas de separação, a gente vai ficar só com a utilização desses dois primeiros módulos aqui, o T e o CUSCO. Todos os, os, os módulos têm nome de alimento, como vocês podem observar aí, né, é fazendo trocadilho com alimentos, né, coffee, tea, couscous, corn, é, são siglas, por exemplo, tea é Thermodynamics for Engineering Applications, coffee vem de Cape Open Flow Sheet Environment, e assim por diante. Então, embora sejam siglas, mas foram siglas construídas para fazer um trocadilho aí com o nome de, de alimentos aí do, do mundo afora. Quando você instala o, o Coco, ele fica disponível tanto na forma de 32 bits quanto de 64 bits, sendo que hoje a maioria dos sistemas operacionais que a gente utiliza aí, as versões... Do Windows é de 64 bits, então a gente vai utilizar mais o cof 64, que é o padrão quando você clica lá no, no botão, é o padrão de abertura. Nesse slide então nós temos o exemplo já de um processo simulado no coco, né? Então aqui a gente, essa tela aqui está mostrando a tela do KOF então que é onde a gente interage com, com o simulador e cada bloquinho então aqui que aparece na simulação aqui nós temos é, trocadores de calor reator colunas de destilação cada um desses bloquinhos então cada operação unitária dessa foi pega lá no couscos que é então onde estão a, Disponível às operações unitárias. A parte termodinâmica que está por trás aqui, que está no, no subsolo, vamos dizer assim, da, da simulação, né, em qual que é o pacote termodinâmico, quais são os, os componentes utilizados, etc., foram configurados no T. E, nesse caso aqui, como tem reação, né, tem um reator aqui, então é preciso também haver a configuração no CORN, que é a, o pacote da parte de reação. Aqui um outro processo também envolvendo separação e reação, ilustrando então é o ambiente COF, onde aparecem então as operações unitárias. E aqui um exemplo daquilo que eu havia falado, da possibilidade de expansão do coco quando a gente precisa de alguma funcionalidade em termos de processo que não está disponível nele. Então, nesse processo aqui que a gente tem. É, o objetivo aqui é separar metano numa corrente de biogás, de purificar é, uma das, das, dessas é, substâncias, utilizando separação com membranas. Então, o processo de separação com membrana é um processo que não está disponível no coco, ou seja, não tem a operação unitária separação com membranas ou membranas. Mas, mesmo assim, é possível entrar com o modelo matemático de um processo de separação com a membrana, que, no caso, usando o Scilab, que é um software livre e gratuito, semelhante ao MATLAB. Programar, então, lá é, o processo de separação com a membrana e ele ser embutido dentro do próprio coco, como vocês estão vendo aqui, e assim simular o processo. Então, isso dá um grau de flexibilidade ao simulador coco muito grande, porque já. Existem várias operações unitárias que estão prontas para a gente utilizar, e, e, e o que não tem, que são coisas mais específicas, porque as que existem no coco são as mais comuns, as mais tradicionais. As mais específicas, como por exemplo, separação com membrana, daí você pode programar e embutir dentro do coco e ter então a, o processo à sua maneira. Dentro do COF também é possível obter vários tipos de propriedades termodinâmicas, aqui ilustrando duas delas, né? um diagrama binário e um diagrama ternário. Então, é, a partir do banco de dados do simulador, você pode utilizar ele para é, levantar informações. Às vezes você está fazendo um cálculo, um projeto, alguma coisa, você precisa de uma propriedade. Vamos supor, é, capacidade calorífica ou entalpia de uma substância ou de uma mistura. De substância, às vezes, até é fácil de a gente encontrar em banco de propriedades ou de estimar, mistura já é mais difícil, até o cálculo também já é mais complicado. Então, você pode utilizar um simulador para obter essas propriedades, como a gente vai ver aí ó, ao longo do curso. Isso traz um, um grau de funcionalidade do simulador também muito grande, porque às vezes você gasta um tempo imenso procurando propriedades, na, aí na literatura, fuçando na internet, etc., né? E um simulador é, uma excelente, é um excelente local para a gente encontrar esse tipo de é, propriedades. É possível, dentro do ambiente COF, que é o ambiente então principal, onde você tem um fluxograma de simulação, visualizar o processo, o, o fluxograma do processo, como está mostrado aí no slide, visualizar resultados na forma de tabela, realizar é, estudos paramétricos, ou seja, você. Automatizar um, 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 uma certa, um certo tipo de variação. Vamos supor que você queira variar ah, a vazão de entrada de, de um processo num certo intervalo. Aqui, por exemplo, de 1 a 10, de 01 em 01. Então, ao invés de fazer isso manualmente, variando a corrente cada vez em 01 kg por minuto, manualmente aqui, você pode. Automatizar isso no simulador, que é uma funcionalidade que chama estudo paramétrico, e ele vai fazer é, todos os cálculos automatizados para você a partir do intervalo que você definiu e do incremento que você quer dar. E depois você pode até mostrar esses resultados na forma gráfica no próprio simulador, como sendo mostrado aqui no, no, no slide. Então, é, mostrando as possibilidades de, de cálculo e facilidades que a gente tem. O T, então, é, é, como eu disse, é onde está toda a configuração termodinâmica. E por isso que está dito aqui que toda simulação inicia-se aqui. porque Porque não tem como simular nada se você não tiver componente e não tiver propriedades e modelos desses componentes. Então, por isso que toda simulação vai começar por aqui, porque é onde você vai definir quais são os componentes que fazem parte do processo e quais são as equações, a, a, os métodos de cálculo que vão ser utilizados. E sem isso não tem como fazer nenhum cálculo. O, o COCO tem um banco de dados nessa versão gratuita que a gente utiliza de mais de 400 componentes, é um número relativamente grande e tem os componentes mais comuns aí, é, principalmente da indústria química e petroquímica. Claro que componentes mais específicos. Vamos, ah, eu quero simular uma planta de biodiesel. Né? Então, biodiesel tem lá a presença de ácido graxo, óleos. E, por exemplo, um deles é trioleína. Trioleína é um, já é um componente bem mais específico. Então, não está disponível no banco de dados. Ah, então não posso simular no coco? Pode, porque você pode adicionar componentes. Às vezes dá um pouquinho de trabalho, porque além... Treine... Ao adicionar o componente, você tem que adicionar os métodos de cálculo para aquele componente, como, por exemplo, temperatura de ebulição, ponto de ebulição, capacidade calorífica, uh, entalpia padrão, etc. Então, ao adicionar uma substância, várias propriedades têm que serem inseridas para que o simulador consiga utilizar aquela substância que você inseriu nos, nos cálculos, né, nos resultados. O Cuscus, então, também como já havia dito, é onde a gente tem as operações unitárias, né? Nessa, nesse slide aqui a gente tem é, a ilustração aí das operações é, unitárias disponíveis no coco, e que a gente vai acessá-los através de um menu disponível também no simulador, mostrado aqui mais à direita. O Corn é onde a configuração. Da parte de reações, quando há, né, como eu já havia dito anteriormente. E além disso, o, o, o Coco tem um help que você acessa tanto do próprio simulador quanto também através da, da página dele, cocosimulator.org. E é muito útil porque é impossível a gente guardar todas as informações, principalmente relativo aos modelos, às operações unitárias, os métodos de cálculo, etc. Então, sempre a gente. Pode consultar o Help para obter informações é, a respeito de alguma coisa que a gente esteja em dúvida em relação a algum modelo, em relação a alguma configuração de operação unitária, etc. É, um exemplo está mostrado aqui né, do, do Help para um reator PFR. Né? Então se você está demorando um pouquinho para atualizar isso. Está com um lagzinho aqui. Então, se você acessar aí o Help para PFR, né, para o reator PFR, ele vai mostrar qual que é o modelo que ele utiliza no cálculo do PFR, qual que é a configuração do, do reator né, que permite a utilização de tubos, como está mostrado aqui na figura, é, o que, que é a área, o do, do, do que, que é o volume dos tubos, e o que, que é o volume reacional, tudo isso está explicado aqui no Help. O coco, tal qual você instala ele, qual tal ele está disponível para você, ele tem é, alguns pacotes que a rigor não, não são parte do coco, mas que são agregados, ou seja, são pacotes autônomos, são pacotes independentes ou softwares independentes, que é, na construção do coco eles foram agregados, eles foram utilizados tal qual eles são na forma de um bloco e estão disponíveis no conjunto do corpo. O principal deles é o KENSEP. O KENSEP é um, é um software específico para simulação de colunas, colunas de todos os tipos, colunas de destilação, é, destilação simples, destilação azeotrópica extração líquido-líquido, absorção, ou seja, todos os tipos de coluna que a gente tem aí. Tudo isso o KINSEP é capaz de fazer simulação de colunas. Então, para não ter que reinventar a roda, é, quando o desenvolvedor do, do coco foi desenvolvê-lo, ele incorporou, então, todo o KINSEP dentro do coco. E quando a gente for simular a parte de envolvendo colunas de destilação, quando a gente clicar lá no ícone inserir coluna, na verdade ele vai abrir a janela do Qnsep que é essa que está mostrada aí no slide então assim do ponto de vista de utilização prática a gente nem percebe que é um módulo autônomo que foi inserido mas só para a gente ter ciência disso e tanto é que quando você instalar aí o Coco no, no seu computador aí no menu vai estar tá, é, tá mostrando para você também a opção do Qnsep você utilizá-lo ele de modo autônomo então, se você quer simular apenas uma coluna, que é o que, por exemplo, você poderia fazer em operações unitárias 3, né? Que lá você simula a coluna isolada, independente da, da planta química, você pode utilizar apenas o Kensep. Não precisa utilizar o, o COCO, que é, permite a, a construção de um fluxograma. O Kensep não. O Kensep simula só uma coluna, uma coluna isolada. Se você tem duas colunas, uma em série com a outra, você já precisa ir para o COCO. Porque no KNCEP você só consegue simular uma de cada vez. Mas é, se o objetivo é simular apenas uma coluna, né, fazer todos aqueles estudos que fazem lá o estilo de operações 3, só o KNCEP é suficiente. E você pode entrar com todas as configurações, mostrar resultados na forma de gráficos, tabela, fazer o gráfico de McCabe que é esse que está mostrado aí no slide, etc. Tudo aquilo que a gente aprende lá em, em, em operações 3. Né. Então o restante aqui mostra as, as etapas de uma simulação. Isso vai ser feito através de um exemplo e e vai ficar é, para vocês assistirem as videoaulas e reproduzir o exemplo, porque esse aqui é a parte que tem que colocar a mão na massa. Não não adianta é, somente ver se você não pegar para fazer, porque não traz praticamente nenhum aprendizado. Né? Então nessas Três vídeo aí, vai estar tá mostrando então o passo a passo inicial de uma simulação no coco. E você tem que ir assistindo, pausando o vídeo, indo para o simulador e realizando a, a simulação, é, junto com a medida que você vai vendo o vídeo. O processo que vai ser simulado, esse aqui é um processo bem simplesinho, mas só para mostrar então as etapas iniciais, é, que são essas que aparecem aqui nesse slide, né? Então isso atualizou. Então é como que você seleciona unidades, como que você cria então o fluxograma, como que entra com os componentes, como que escolhe o pacote termodinâmico, etc. E é... Então, na videoaula vocês vão ter vão ter essa possibilidade de ir fazendo junto, passo a passo, né? E antes disso, então, só para que vocês tenham uma, uma, uma visão geral, eu vou demonstrar aqui. Aqui vai ser apenas demonstrativo, porque seria bastante complicado vocês fazerem juntos nessa etapa aqui comigo, nesse formato de assistir a aula aqui pela, pela tela. Então eu vou só demonstrar e depois na, na videoaula vocês têm a possibilidade de fazer por vocês mesmos. Ok? Alguma pergunta, alguma dúvida até então? Antes da gente continuar? Nenhuma dúvida? Bom, quando a gente executa então o simulador Coco, essa é a tela inicial que uh, a gente vai encontrar e é onde a gente começa então, na verdade, onde se dá toda a interação com o simulador, porque o restante vão ser subjanelas janelas né, ou sub-partes do, do simulador. Então... Como todo o software do Windows, aqui em cima a gente tem os menus. Os menus de arquivo novo, abrir, salvar, etc. Aqui, editar. E aqui, a partir do terceiro menu, começam as funcionalidades específicas do Coco. Aqui, por exemplo, no menu inserir, insert, você tem a opção de inserir corrente, corrente de energia, corrente de informação, operação unitária, controlador, restri restrição de vazão, que no caso para simular uma, uma válvula, copiar a corrente, inserir relatório de corrente, que você mostrar no simulador todas as propriedades de uma corrente, relatório de operação unitária, relatório da unidade inteira que você está simulando, relatório do usuário. E inserção de coisas diversas dentro do fluxograma, por exemplo, linha, texto, é, descrição, etc. No quarto menu, que é o menu Flowsheet, nós temos as opções então relacionadas ao fluxograma. A primeira coisa que nós vamos fazer é configurar o fluxograma e. Algumas dessas funcionalidades que a gente tem no menu, elas estão disponíveis também aqui na forma dos ícones. Como, por exemplo, aqui a gente tem Insert, no menu, no menu Inserir, Stream, então a gente tem a, a possibilidade de inserir correntes, corrente matéria, corrente de energia, corrente de informação. A gente pode fazer isso, então, clicando aqui em Insert, Escolhendo o tipo de corrente que a gente quer inserir no fluxograma ou dando no próprio fluxograma usando as teclas de atalho CTRL-I, CTRL-SHIFT-I, CTRL-SHIFT-ALT-I Alt -I. ou ainda clicando nesse ícone aqui, por exemplo, de inserir corrente de matéria, corrente de energia e corrente de informação. Então as funcionalidades principais, aquelas que são mais recorrentes na utilização do simulador... Aparecem já aqui direto na forma de ícones. As demais, essas e as demais funcionalidades estão todas aqui no menu. Então, no menu Flow Sheet, nós temos aí a, a configuração inicial do fluxograma, depois a gente vai ter a opção de validar. Também pode ser acessada com F8 para saber se todos os graus de liberdade que das operações unitárias e correntes foram fechados para permitir a simulação. Caso contrário, a simulação não... se o grau de liberdade for maior do que um, a simulação não é possível de ser feita porque alguma coisa tem que ser especificada. Na sequência, a gente tem aqui os menus de plotar, é, e, e aqui tem várias opções de plotar, por exemplo, Plotar alguma propriedade em função de temperatura, como por exemplo CP em função de temperatura. Plotar em função de pressão, gráficos binários, fazer diagrama Tx lá da termodinâmica, né, equilíbrio líquido vapor, é, PX, etc. Em View nós temos aí algumas funcionalidades. Basicamente em relação aqui ao ambiente COF, né, que é o ambiente principal aqui. Por exemplo, se você quer ver com grid, sem grid. Né? Então, por exemplo, sem grid e com grid. Então, são configurações específicas aqui. Aqui em é, adicionais, você tem a possibilidade de carregar alguns adicionais do, do, do COCO. Aqui, por exemplo, tem três. Ao clicar aqui, tem três adicionais. isso então estão aí o adicional então de misturadores e separadores e mixer e splitters diferentes daqueles que já estão disponíveis no simulador ali na, no seu aspecto padrão fazer diagramas ternários então ele no padrão ali do coco ele só faz binário mas se você quiser fazer um diagrama ternário você tem que mandar carregar esse adicional aqui o tern Ternip. E, e é, esse terceiro aí, que é o chamado algoritmo OR, que é um, um algoritmo utilizado para é, é, cálculos envolvendo quantificação de poluentes no ambiente. É uma metodologia que foi desenvolvida pela EPA, a Agência Norte-Americana de Proteção Ambiental, para. É, a partir de um dos componentes presentes em um processo químico, você quantificar o impacto ambiental desses componentes em relação, por exemplo, a é, geração de gases de efeito estufa, aquecimento global, depletação do solo, etc. Tudo isso, depois que a planta está simulada, é possível de ser estimado, ser de quantificado e, e, para um determinado processo utilizando esse algoritmo aqui. E por último, aqui a gente tem as teclas relativas aí a janelas né, dentro do simulador e o help, como já havia destacado lá no, nos slides. Né. E falando nos slides, né, então é, lá é, eu enfatizei que toda a simulação então começa no ambiente T no ambiente de configuração de escolha das substâncias e da escolha do pacote de propriedades que então é esse Erlei-Meier aqui. Então você vai clicar aqui ou Flowsheet é uma outra é, possibilidade. Flowsheet, Ctrl K ou clicando aqui. Então, ou você aperta Ctrl K ou clica nesse ícone aqui ou vem em Flowsheet e inserir. O mais rápido é aqui. Então, ao clicar no maya você vai ter acesso ao T, T-E-A, ao T. E Aqui tem várias então, opções do T, cada uma dessas janelas aqui. A gente vai sempre começar no início aqui, no pacote de propriedades. Nesse caso aqui, então, não tem nenhum, que eu estou iniciando uma simulação. Você vai clicar em adicionar. E aqui aparecem todas essas opções. E no início a gente vai trabalhar só com essa aqui, T. Então, o próprio nome do, do pacote. Você vai selecioná-la. E aqui já apareceu a possibilidade de você escolher alguns pacotes de propriedades que já estão pré-definidos nele, que são templates. Então, se você vai simular, por exemplo, apenas hidrocarbonetos ou hidrocarbonetos de peso molecular baixo, é, ou processos envolvendo misturas não ideais, como por exemplo água, álcool, então aqui já tem algumas pré definições. Ao escolher alguma dessas aqui, você já carrega junto dos modelos mais adequados para cada um desses casos. Então, ou você escolhe alguns desse algum desses aqui, vai dar a opção então, se eu selecionar aqui alcanos, ativa o botão é, aqui de selecionar. Ou você se você não quer nenhuma dessas aqui pré-definidas, você aperta aqui em new para você configurar uma nova. Então vamos escolher essa opção aqui new. Vamos dar um nome para ela aqui. Minha simulação. E aqui você tem a opção de escolher qual que é o conjunto de modelos que você quer. Então, vamos supor que eu esteja simulando uma, uma planta que só tem hidrocarbonetos. E como a gente vai ver posteriormente, hidrocarbonetos são bem representados pelo modelo de Pen-Hobson, porque ele foi desenvolvido especificamente para representar é. hidrocarbonetos. Então, quando você escolhe aqui o model set, por exemplo, Pen-Hobson, então o coco já configura tudo relativo a cálculo de propriedades utilizando pen Robson e, uh, e correlatos e os, os modelos mais adequados para trabalharem junto com a equação de pen então tanto para cálculo de CP entalpia uh, densidade etc escolhido então o modelo set nós temos agora a possibilidade de adicionar os componentes, porque sem modelo e sem componentes não tem simulação. Então aqui em Add vai abrir o banco de propriedades dos modelos existentes. E aqui nós podemos então escolher quais são os componentes. Aqui você pode escolher os componentes rolando o, o, o menu aqui para baixo ou digitando parte da fórmula ou do nome do componente. Por exemplo, eu quero adicionar metano, e todos os nomes estão em inglês, né, como pode ser visto aqui. Então, se eu quero metano, ó, eu começo a digitar METH, ele já vai filtrar aqui todos os componentes cujo nome tenha essas quatro primeiras letras aqui. Ou também eu poderia colocar CH4, por exemplo. Daí ele vai filtrar todos os componentes que tem a CH4 na fórmula. Daí eu venho e escolho, então, o metano e já está incluso aqui. Então, vamos supor que a minha simulação só tenha metano. E eu vou usar o modelo, então, de Robson para fazer a simulação. Aqui eu já posso dar OK. E aqui ele faz essa pergunta. Ó, se eu quero associar esse pacote de propriedades ao fluxograma, ao tipo de corrente principal do fluxograma aqui o padrão é sempre responder sim, caso contrário, toda corrente que você criar, você vai ter que informar qual que é o pacote de propriedades que ela vai ter que utilizar, para evitar disso acontecer, você responde sim aqui, e se você quiser que ele nunca mais te pergunte isso, você marca essa opção aqui. Então, aqui eu já posso fechar, então já escolhi o pacote de propriedades e já escolhi o componente, então já posso agora inserir uma corrente de matéria, então eu Venho aqui inserir a corrente, clico no ponto inicial, no ponto final e a corrente está criada. Clico duas vezes na corrente. E aqui agora então eu tenho que fechar o grau de liberdade da corrente. O que é fechar o grau de liberdade da corrente? É você especificar a, a, as, as informações mínimas necessárias. Para que todos os demais cálculos sejam efetuados. No simulador coco, isso é recorrente na maior parte dos simuladores, essas propriedades são pressão, temperatura, é, fração molar. Nesse caso aqui não vai ser especificado porque a gente adicionou apenas um componente, então automaticamente já coloca um aqui. Se fosse dois ou mais, a gente teria que especificar também a fração molar, ou a fração máxima, também ele permite isso. E a vazão da corrente. Então, do ponto de vista termodinâmico, aqui como a gente tem apenas uma substância, é necessário especificar no mínimo duas propriedades para fechar o grau de liberdade. Por exemplo, pressão e temperatura. No coco só permite especificar pressão e temperatura para uma substância ou mesmo para misturas. Então, para uma substância pura, apenas duas propriedades. Por que, que aqui tem três, então? Por que, que é necessário especificar também vazão? Então, embora a vazão seja uma propriedade extensiva né, e ela não é necessária especificar lá na termodinâmica, para fins de simulação aqui nos simuladores também ela necessita ser especificada. Por quê? Porque não existe processo sem ter uma vazão, sem ter uma quantidade de massa que, de matéria que passa por aquela corrente ou por aquela operação unitária. Então, fechar o grau de liberdade aqui no, no contexto de um simulador envolve fechar o grau de liberdade termodinâmico, no caso de uma substância pura, especificar duas propriedades, mais a informação de vazão que é específica para simuladores. Aqui, então, nós temos que, para essa corrente, especificar pressão e temperatura. Essas são as unidades padrão aqui no, quando eu abro, quando eu crio a corrente, eu posso mudar isso nas especificações do simulador. Posteriormente vocês vão ver como que acontece isso, ou mudar aqui nesse exato momento. Basta você clicar em cima da unidade e depois clicar novamente, que abre aqui a janela de diálogo para você colocar a pressão em outras unidades. Então, vamos supor que eu quero entrar com a pressão em atmosfera. Então, eu escolho aqui ATM e entro aqui. Vamos supor 10 ATMs. Então, eu entrei com o valor de pressão. Temperatura, ah, eu não quero entrar em Kelvin, então clica sobre o K, clica de novo para aparecer aqui o leque de opções, então eu posso especificar em Celsius, Fahrenheit, Kelvin, Rankine, eu quero especificar, por exemplo, em Celsius. Vamos supor aqui 5 é, graus Celsius. Fração molar é 1, um, porque só tem um componente, e a vazão é a mesma coisa. Eu não quero especificar em, em mol por segundo, eu quero especificar, por exemplo, em quilo por hora clico uma vez, depois clica em cima de mol e escolho o que é quilo, e em cima de segundo e escolho hora. Então, agora eu vou entrar com quilo por hora. Então, sei lá, 100 quilos por hora. Olha, do momento, então, que eu entrei com essas três informações, agora abriram essas janelas, essas é, abas aqui, melhor dizendo, né, não janelas, que já tem os resultados, porque uma vez que eu fechei o grau de liberdade, o, o simulador já calcula tudo o que é possível calcular para essa corrente. Como por exemplo, que a vazão de metano é 100 kg por hora, claro, porque só tem metano aqui, né, a fração molar dele é 100%, 100%, então ele é a própria vazão da corrente. Se tivesse uma mistura, apareceriam aqui as vazões de cada componente. A fração molar da fase vapor, aqui ele está dizendo aqui nessa. Pressão nessa temperatura, metano puro, de acordo com o modelo de Pen Robson, que foi o que nós escolhemos, lá é vapor. E aí vamos supor que eu queira calcular, que eu queira verificar numa outra temperatura. Vamos, vamos supor menos 100. Ainda continua vapor metano a 10 atm. Vamos diminuir aqui a pressão para 1, mesmo assim. A 1 um atm menos 100 continua vapor. Vamos colocar aqui menos 250. Agora, de acordo com o modelo de Robson, metano a menos 250 graus Celsius é líquido. Então, de acordo com os valores de pressão e temperatura, aqui já aparece é, a fase que está a substância. Aí ah, eu quero saber, então, qual é a temperatura que o metano passa de líquido para gás. Então você clica aqui em cima da informação, ó, aqui de, da fração da fase molar. E aqui você tem a opção de entrar com essa fração. Se a gente colocar aqui tanto zero quanto 1, um, ele vai calcular o ponto de bolha. E, e aqui eu, eu escolho manter essa pressão atual ou manter a, a temperatura. Como o objetivo aqui é saber qual que é a temperatura que o metano passa de líquido para gás a 1 ATM, então eu vou manter aqui a pressão e colocar aqui a fração molar. Pode ser zero ou pode ser 1, um, tanto faz. Então 1, um. então é menos 161,59, de acordo com o model set de Pen Robson que a gente escolheu lá. Metano então passa da fase líquida para a fase vapor. E a gente pode observar que a fração de vapor então 1, um, fase líquida 0. Eu poderia especificar aqui diferente, ao invés de um, colocar aqui zero. Daí dá o mesmo resultado. A única coisa que muda é aqui, mas sempre vai calcular o, o ponto de bolha. E todas as demais outras propriedades estão aqui, ó, Por exemplo, entalpia, volume. Essa informação do ponto de bolha, ela sempre pode ser obtida aqui embaixo, ao invés de ter que fazer isso que eu fiz aqui, colocar zero ou um aqui na fração da fase molar. É, independente do valor que eu coloque aqui da temperatura, vamos voltar aqui para 5. Então, ó, a 1 atm, 5 graus Celsius, metano está na fase vapor. Daí eu quero saber mais e qual temperatura que ele muda da fase vapor para a fase líquida e vice-versa. Essa informação sempre aparece aqui embaixo, na temperatura do ponto de bolha e na temperatura do ponto de orvalho. Como aqui é uma substância pura, obviamente esses dois valores são idênticos, né? Ponto de bolha igual ao ponto de orvalho. E Aqui, como está na fase vapor, então aparecem todas as propriedades aqui da fase vapor: a densidade, a entalpia, a fugacidade. Ó, nesse caso aqui, ó, o metano a 1 ATM 5 graus de acordo com o modelo 7 de Pen-Hobson, é, ele tem um coeficiente de fugacidade de 0,99,7, muito próximo de 1, o que nos permitiria até considerar o metano, então nessas condições aqui, como um gás ideal já que o coeficiente de fugacidade dele é muito próximo de 1. Se ao invés de escol tivéssemos escolhido lá o modelo 7 de Penrobson, tivéssemos escolhido o gás ideal, ou se a gente necessita fazer algum cálculo e, vai, e e quer usar o modelo de gás ideal, então para o metano nessas condições está o okay, quê? Porque o coeficiente de fugacidade é muito próximo de 1. Bom, criei a corrente. Posso voltar aqui ao, ao flow sheet, ou fechar essa janela, ou clicar aqui. E sempre que a gente tem dúvida, sabe que eu fechei todos os graus de liberdade nessa simulação aqui? Ó? Você clica então nesse botão aqui que é validar ou dar F8, e ele diz para você então, nesse caso aqui, ó, que todas as especificações do fluxograma estão completas. Do fluxograma estão completas. Dá ok? Significa então que eu posso dar um Run, ou Solve, ou F5. Então f 5 a corrente ficou verde ou a operação unitária ficou verde significa então que todos os graus de liberdade foram fechados e o simulador fez todos os cálculos com sucesso. Corrente criada, resolvida, já tudo calculado para ela. Agora posso adicionar uma operação unitária aqui na frente. Então aqui inserir a operação unitária e eu tenho então o rol das operações unitárias que já estão prontas aqui. No coco vamos colocar aqui é um, um compressor. Vamos supor que a gente queira comprimir essa essa corrente aqui. Então aqui bombas e compressores. Eu tenho a opção então ao compressor. Seleciono, arrasto aqui para o final da corrente, conecta a corrente ao compressor. Como que eu faço isso? Clico na corrente. E arrasto o final dela em direção à operação unitária. Quando é, a corrente encontra a operação unitária, vai aparecer uma bolinha ali. E se você arrastar agora a operação unitária, a corrente vem junto, o que mostra que de fato elas estão conectadas. eu posso mudar o nome dessa operação unitária aqui cli clicando duas vezes vamos supor que eu queira mudar para c 01 c de compressor né e agora vamos especificar então para esse compressor aqui o que, que a gente quer aqui em editar então eu posso escolher se eu quero especificar um aumento de pressão ou a pressão de saída é, ou a razão de pressão, o tipo de, de compressor, a eficiência do compressor. Então vamos espe especificar aqui a pressão de saída. Aqui está 100 mil Pascal, você pode fechar essa janela aqui. Por quê? Porque ao invés de especificar em Pascal, eu quero especificar em, em, em ATM. Lá naquela outra janela não permite, mas aqui permite. Ó, porque ao clicar sobre a unidade, eu posso escolher aqui ATM. Como a corrente está em 1, só vamos supor que eu quero pressurizar ela até 10 ATM. Pronto, já especifiquei. Vamos criar a corrente de saída. Toda a operação unitária tem que ter uma corrente de entrada e uma corrente de saída. Vamos conectar a entrada da corrente com a saída da operação unitária. Conectou. Novamente, ó, se eu arrastar a operação unitária, as correntes vêm juntas, mostrando que de fato elas estão conectadas. Vamos verificar se fechamos todos os graus de liberdade. Ok, ó, todos os graus de liberdade estão fechados. Então, para o compressor, apenas a pressão de saída é suficiente. Então, vamos resolver. Tudo verde significa que tudo foi calculado. Para a gente visualizar melhor os resultados, a gente pode inserir, então, um relatório de correntes. Ó, então, insert, string report. com onde que eu quero colocar o relatório de correntes e quais são as correntes que eu quero mostrar os resultados. Dou OK. E aqui então eu tenho um relatório de correntes. Então aqui a gente pode observar que se eu pressurizar então essa corrente que tem apenas metano, que estava um 1 ATM, 5 graus Celsius, até 10 atm, a temperatura dessa corrente sobe para 235,07 graus. Né? A compressão é adiabática, então comprime e a, a energia vai ser transformada em temperatura. A vazão da corrente, obviamente, não muda, porque é um compressor, né? nem a vazão de metano. Eu quero saber, então, quanto de energia que eu gasto nessa compressão aqui. Então, eu posso inserir agora um. Unit Parameter Report. Clico aqui. Então escolho qualquer é operação unitária para o compressor. O que, que eu quero mostrar? Posso mostrar qualquer uma dessas coisas aqui. Vamos escolher aqui a demanda de energia. Tá aqui. Então, para esse compressor, comprimir metano de acordo com o model 7 de Pen Robson. Sempre Todos os resultados são para o, o, o conjunto de modelos que a gente utilizou. Então, para comprimir metano de 1 a 10 ATMs, estando na temperatura inicial de 5 graus Celsius a 100 kg por hora, nós temos que fornecer 16,9 16 ou 16.017 watts. Se a gente quiser especificar é, em outra unidade, basta. Mudar a, a, a unidade de energia é, que aqui mudaria. Então, ao clicar, por exemplo, na operação unitária, no compressor, ó, ao invés de watt, vamos colocar é, HP, por exemplo, que é a unidade mais comum na, na indústria. Então, está aí. Eu preciso fornecer nesse compressor, então, ou esse compressor precisa ter 21,4 HP na eficiência isentrópica de 0,75 para comprimir essa corrente nessa vazão, nessa temperatura e pressão iniciais, iniciais até 10 atm. Bom, essa então era uma, uma visão inicial, um contato inicial com o coco e os, os seus módulos né, que. É, estão descritos aí nos slides e, através então das videoaulas disponíveis, é, aí é, cujo link. Estão aqui no último slide, então vocês vão ter a oportunidade de simular esse processozinho que está descrito aqui, que é a mistura de etanol e água, depois um, um processo de troca térmica e uma separação de correntes para é, consolidar esses aspectos iniciais aí da simulação. Alguma dúvida, pessoal? Perguntas? Bom se não há nenhuma dúvida, nenhuma pergunta, então nós encerramos por aqui hoje, lembrando que a atividade que encerra na próxima semana já está disponível é, no mudo juntamente com o, o material de apoio.